Na Vila Guilherme. O ônibus chegou! Ah, não! A mancha não saiu. Tanto tempo e esforço perdidos por isso? O seu detergente em pó é eficiente, mas não remove sozinho todas as manchas. Com Vanish, isso não aconteceria. Adicione sempre ao seu detergente em pó. Vanish procura e elimina até as manchas mais difíceis na primeira lavagem. Use Vanish em toda a lavagem. Confie no rosa. Esqueça as manchas. E para um branco mais branco, use sempre Vanish Crystal White. Neste sábado, história é boa no arquivo de verão. Você vai se emocionar com essa família que ganhou o Lar Doce Lar de seus sonhos e conseguiu construir uma vida melhor. Tudo lindo, lindo, lindo demais, hein? Não ficou incrível? Neste sábado, 4h15 da tarde, Caldeirão do Hulk. O Circuito das Frutas das cidades da região de Campinas é uma festa de cores, aromas e sabores. Tem a festa do figo de Valinhos, da uva em Louveira e Vinhedo. E a festa do morango em Monte Alegre do Sul. Circuito das Frutas do interior de São Paulo. Uma delícia para ser saboreada o ano todo. Praias de beleza sem igual, junto ao verde da Serra do Mar. Ilhas com águas cristalinas. Da arquitetura ao período colonial. Em sua próxima viagem, venha conhecer o litoral sul do estado do Rio. As maravilhas da Costa Verde. Quem vê se encanta. Uma homenagem da TV Rio Sul. Aqui é o meu lugar, onde plantei meu canteiro, onde lancei a semente do meu sonho brasileiro. Há um encanto diferente em cada canto que eu faço, em cada encontro que eu vejo, há um sorriso, há um abraço. Aqui é o seu lugar. Alô Brasil, aqui tem educação. A Oficina de Agosto, na cidade de Bichinho, em Minas Gerais, é um projeto de um artista que deixou Imbu, em São Paulo, em 1989, para viver da arte. 80% dos materiais usados são reaproveitados ou reciclados. O trabalho da oficina valoriza as cores e os temas regionais. Quadros, bonecas decorativas e esculturas ganham forma nas mãos da comunidade, que tira seu sustento do trabalho artístico. E à medida que o tempo foi passando, várias pessoas assim, foram saindo e montando, né, a própria oficina. No meio desse pessoal, as pessoas foram descobrindo, né, os potenciais. E hoje, assim, a população do Bichinho todinha consegue, né, sobreviver aqui dentro da comunidade. Uma iniciativa Rede Globo e do Canal Futura. Gerais. Quem te conhece?
não esquece jamais. Tem de melhor, a gente mostra.